Ah, cachorro velho pra mentir esse Chico. Ai, ai, crocodilo. Cachorro pra mentir uma bosta. Tiago de São Paulo, você anda que não um peregrino no meio do mundo, que não um andarino atrás de roubar. Ixi, já viu? Não fala no meu nome não, viu? Ah, não é eu mesmo não, viu, fala da puta? Que vergonha na sua cara, cadelo. Bem amaldiçoado desse me espraguejando. Não tô espraguejando você não, Tiago. Mas tenha cuidado, senão você vai dar um jeito na coluna, caba reg. Que pra se levantar da rede ou da cama, vai ser 4 pessoas pegadas com você. Subtenente da Costa, eu já preparei a fogueira que o senhor me encomendou. Tô mandando os meninos deixar lá na Casa Tique, viu? Você pode preparar a fogueira, Jean, aonde você tiver pra alguém aí. Agora pra mim, não. Você vai contratar sim! E é Chicão dos teclados! Fala baixo, seu bosta. Eu vou contratar Chicão de teclado pra tocar em casa minha, sargento subtenente besta. Oxe, galera, você vai contratar Chicão dos teclados, é? É bom, caba! Homem, eu vou contratar ninguém, subtenente da Costa. Quem tá com eu quer saber de festa? Tu é homem pra organizar nada, seu cachorro, filho de rapariga. Seu cachorro é você, Dionilson. Seu cachorro é você. Dionilson, não, desculpa aí, Dionilson. Esse cachorro desse Tiago de São Paulo. Você não organiza nem onde você tá aí, dentro da sua rede, cachorro. Vai organizar grupo. Dionilson, você quer que eu lhe diga uma coisa? Olha, você fala baixo, amaldiçoado. Rapaz, parece que ninguém tá abrindo meu áudio aí. Eu acho que tá acontecendo alguma coisa aí. Eu lá me importa, rapaz. Apenas eu quero saber do meu trabalho, do meu grupo. Eu vou organizar esse grupo, eu vou organizar ele. Eu acho que eu tô no reservado aí e não tô conseguindo não, hein. Tá, você tá no reservado do inferno, Dionilson. Ah, Satanás, figa molesta. Dionísio Roger de Cupira, Franho, Velho Dario, Sargento Cruz, Wilson do Algodão Doce. Bora todo debandar, vamos debandar. Eu quero dizer, Edilson, que não quer meu, quem manda é eu. Subtenente da Costa, Roda de Cupira, não manda em nada não. Subtenente, o senhor vai lá pro São João na casa de Chico? Que subtenente, o senhor vai pra São João em casa minha, aqui tem São João. Deixa de ser besta, acaba besta. Ei, eu tô só dançando forrozinho, saia rodada, porque você não me tira. Você não tem moral, Freixo. Mas eu tiro, subtenente da Costa. Pode ter certeza que você ainda sai hoje. Você vai ver. Eu vou estar com esse papagaio no grupo. Isso é um papagaio do cu pelado. Mas rapaz, aí, Chico. Subtenente da Costa é autoridade. Ele pode dançar um forró no pé do seu portão, viu? Ele é uma autoridade da onda, mano. Ele pode ser uma autoridade no trabalho dele. Mas no meu ele não é nada. Ô, Subcosta, boa tarde. Esse jumento caralho aí pensa que é administrador ainda, e sou eu. Eu vou tirar ele, vou tirar. Se ele falar mais uma besteira aí, vou remover essa praga aí. Subcosta o quê, covarde? Visto do algodão doce, você é muito covarde. Eu vou dançar um forró pra lá de Caicó e você não vai me tirar, seu porra.
Dança um forró pra lá de Caicó. Depois que eu tirar você do grupo, caba velho. Depois você não ter doido pra entrar, ninguém bota. Eu vou desunerar você do grupo e do meu privado. Pra você ver quem sou eu, subtenente. Pra você respeitar homem. Você respeita, que eu sei que você não é doido. Mas eu não digo que eu sou mole mesmo. Chamar um administrador de grupo de cachorro sem moral. Mas um merda desse. Ah, ele não me tirou ainda não? Esse fresco, me tire! Fresco o quê, seu bota? Fala baixo, subtenente da Costa, senão eu tiro você agora, seu merda. Mas é um caba muito sem mal entendido. Aí esse fresco não tirou eu ainda não. Tenha paciência, você vai ser tirado, rapaz. Que vexame é isso pra sair? Quando você sair, não quer entrar não, que eu não boto mais não. Eu quero saber se eu tô nesse grupo ainda. Fala na rádio de Caicó, subtenente da Costa. Aqui não é meu grupo não, é a rádio Siridó de Caicó. Tá não, subtenente da Costa, você não tá no grupo não, sabe onde você tá? Em Caicó. Você tá em Caicó, na rádio, acaba besta. Se eu soubesse tirar a gente do grupo, eu já tinha tirado umas 10 a 15 pessoas. Tem que internar, homem, tem que internar Chico, tem mais jeito não tá conversando nada com nada. Tem que internar esse doido logo. Pode internar, você quem tá precisando do internamento, Pedro de Canoa Quebrada. Com a cabeça desse tamanho, parece um mata-cachorro de uma moto. Marquinho, entra aí, Marquinho. Conta que você me nomeou, tirou o jumento branco, colocou eu. Entra aí, Marquinho. Marquinho tá fazendo o quê, Marquinho? Desgraçado, fela da puta, é você, visto do algodão todo de Francisco Betanho. Tão vergonha na sua cara, troço ruim. Chico, eu vou dar um em tu pra tu vomitar bosta, Chico. De rapariga é você, Pedro de Canoa Quebrada. Você vai chamar o cão de fela da puta, mas eu não.